E vai o América chegando com o Marlon, tentando dar o troco. Marlon pode até arriscar daí. Limpou, tocou pro Juninho, bateu de fora! Corre na bola o Zárate. Ganha do Sabino. Aí o Zárate argentino muito esperto. Toca pro Felipe Azevedo. Cruza na área. Alê de cabeça! Gol! Mas fazendo a bola tocar no chão e lá no cantinho enganar o goleiro Maílson. Chegou a ser titular no último jogo, na derrota para o Fluminense, no sábado no Maracanã. Perde dois pontinhos do Cartola aí. Quem escalou o Trelles está lamentando. Cartão no banco, né, Trelles? Já não vai fazer muita coisa essa solada ali do Gustavo. O árbitro está pedindo para olhar. Quem manda é o homem do apito. Ele já tomou a decisão dele com o auxílio do monitor. Vai lá em direção ao Gustavo. Tira ali o amarelo. E agora vai tirar o vermelho para mostrar para o Gustavo. Tome lançamento. Olha a correria, Ademir, quem é que pega? Aí o Ademir chegou antes, tenta tocar na saída do goleiro Maílson. Bola com o Hernanes. Na frente, Mikael Cavicchioli de cabeça. A tentativa do Marcão Silva, o Cavicchioli pega de novo. Rafael Thierry também na área. O desvio de cabeça do Zé Welison e a bola para fora. Hernanes, bate com efeito na bola nas mãos do Cavicchioli. Tá aí o Cavicchioli. Lançamento na frente com o Ademir. Olha o Ademir, arriscou dali, tocou pro gol! Gol! Foi esperto o Ademir! Como é esperto o Ademir! Ela toca do Maílson, que diz desesperado, vê a bola morrer dentro do gol. Que presença de espírito do 10 do América. Uma dura derrota para o Sport, o gol saiu no finalzinho. Everton Felipe avança, tocou na frente. Mikael tomou a frente, bateu. Gol! Então mesmo, hein? Aguentou ali a dividida, tomou a frente, o goleiro saiu, já sabia onde botar a bola. O Sport diminui. Zé Welison combina alguma coisa com Mikael. Zé Welison bateu. Campo molhado, bola difícil, quica quase na linha do gol e morre lá dentro. O Ademir pega na bola, o torcedor do América se enche de esperança. Ele toca pro Patrick, a marcação chegou na área, Juninho Valoura, gol! Olha a assistência esperada do Patrick pelo América, pro Juninho. Pegou muito firme na bola com a testa.